Qual o teu nome? Micaele. Qual o resultado do altar? Bom, pastor, na Fogueira Santa passada eu estava investindo com meu noivo, né, para comprar um apartamento. Veio a Fogueira Santa, eu decidi, falei para ele, eu vou pegar o que eu estou investindo e vou colocar no altar. E eu vi que o poder de Deus desceu na minha vida. Em janeiro, eu estou pegando a chave do apartamento. Então Deus deu mais do que você colocou no altar. Sim, senhor, muito mais. Esse altar funciona? Funciona. Deus abençoe. Qual o nome da senhora? Sônia. Dona Sônia, o que aconteceu aqui no altar? Aconteceu no altar, na última campanha eu coloquei toda a força, tudo que eu tinha, e Deus me abençoou. Minha vida hoje em dia é abençoada, meu trabalho está abençoado. Eu tinha uma causa na justiça que fazia mais de 5 anos e minha causa saiu. Depois que eu depositei tudo no altar, entreguei minha vida no altar. Funciona então? Funciona, o altar funciona. Deus abençoe a senhora. Qual o nome da senhora? Daniela. Dona Daniela, o altar funciona? Funciona, pastor. O que aconteceu? Pastor, eu cheguei na igreja há 1 ano atrás, amargurada, sofrida, e na penúltima campanha eu não participei, fiquei com dúvida, e na última eu participei, fui para o tudo ou nada, coloquei algo que eu não poderia colocar, deixei de pagar tudo para sacrificar e Deus me honrou. Me honrou tanto na minha vida sentimental, tanto na minha vida, no meu íntimo, no espiritual, mas também na minha vida profissional. Porque a minha vida profissional estava amarrada, uma promoção que eu batalhava há muitos anos, Deus me honrou, Deus me abriu portas, eu fui promovida a gerente, e Deus também honrou no meu salário, porque eu recebi 2 vezes mais aquilo que eu tinha colocado no altar. Então, o altar não fica devendo nada para ninguém. Nada. Quem está assistindo, se tiver medo, pode ir sem medo, sem dúvida que Deus faz. Sem medo, sem dúvida. Qual o teu nome? Jefferson. O que aconteceu aqui no altar? Então, pastor, nessa Fogueira Santa eu fui com tudo. Eu dei meu salário todo, vendi meu notebook, eu trabalhava com ele. Foi tudo que eu tinha, eu coloquei. E Deus me honrou. Eu saí desse serviço, abri meu próprio negócio. Eu falei que ainda este ano eu ia ter meu negócio, né? Ia ter minha própria casa, ia terminar minha casa, tudo. E Deus honrou. E este ano eu abri meu próprio negócio e minha casa está 90% finalizada. Quer dizer, o altar funcionou. Sim, senhor. Você já tinha ido antes para o altar com toda essa força ou essa vez foi especial? Essa vez foi especial e essa agora eu vou com mais força ainda. Vai na sua fé. Deus abençoe. Dona Marina, o altar funciona? O altar funciona. Eu fui com toda a minha força para o altar. Meu marido estava desempregado, a minha filha, o meu filho, a gente tinha muita dificuldade, mas graças a Deus eu fui com toda a minha força para o altar e Deus o abençoou de uma forma que o meu sonho era arrumar a minha casa, né? Então Deus deu condições para mim e esse ano de 2018 eu estou arrumando minha casa e graças a Deus. As portas se abriram. As portas se abriram. Esse altar funciona? Esse altar funciona e dessa vez eu vou com toda a minha força também. Deus faça muito mais na vida da senhora. Pronto. Qual o nome da senhora? É Penha. Dona Penha, o altar funciona? Funciona, com certeza. O que aconteceu? O extraordinário que me aconteceu é que eu estava trabalhando, que eu sou autoterapeuta, e eu não tinha uma quantidade de pacientes suficiente que me pagassem, que desse para a minha sobrevivência. Eu estava vivendo da minha reserva, da minha economia. Então, quando veio a campanha, eu não sabia o que eu ia fazer. Eu ia dar o mês de trabalho,
que era insignificante, mas o Senhor me pediu exatamente a minha economia que estava me sustentando. E eu relutei até o último dia. No último dia, eu juntei o que eu já tinha ganhado naquele mês, mais a economia que eu tinha, eu zerei, eu deixei minha conta no vermelho e joguei tudo no altar. A vida da senhora foi colocada ali. Foi, porque eu joguei toda a minha economia. Porque eu estava vivendo já de economia, já tinha mais de um ano. Eu falei, é a economia que Deus quer? Então o senhor vai ter. Eu vou morrer de fome? Eu vou morar na rua? Então eu vou. Imagina, Deus quadriplicou a minha renda mensal. E a cada dia ele aumenta um pouquinho mais. Um pouquinho que eu não estou dando conta de atender os pacientes. Deus supriu. Supriu plenamente as minhas necessidades. Foi muito além daquilo que eu imaginava. Agora mesmo eu já estou assim inquieta. O que é que eu vou dar ao meu Senhor para agradá-lo? Porque o altar, na verdade, o sacrifício é um agrado que a gente faz a Deus. E o que é que eu vou fazer para agradar meu Deus? Porque o meu Deus tem me agradado muito mais do que aquilo que eu mereço. Vai fazer muito mal na vida da senhora. Qual o nome do senhor? Antônio. Seu Antônio, o altar funciona? Funciona, pastor. Eu cheguei aqui 6 anos atrás, só que eu nunca subi com toda a força como eu subi 5 meses atrás. Eu cheguei aqui drogado, briga em casa, muitas brigas. E eu queria o Espírito Santo, só que eu nunca me coloquei a força no altar. Só que dessa vez eu vim com todas as forças, me lancei 100%, decidido que eu queria ter uma vida eterna com Deus. O fogo desceu? O fogo desceu. O fogo desceu. Hoje é só paz em casa. Minha empresa triplicou, estava amarrada. Eu vim com o bem maior que eu queria, que era o Espírito Santo. Mas em seguida as coisas vêm melhorando cada dia mais. Então o altar funciona? Funciona. Parabéns pela fé.